meus amores, como que vocês estão? Todo mundo bem? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Receitas e Sabores. Gente, que alegria estar com vocês aqui de novo. É um prazer muito enorme, gente, estar com vocês. Todas as vezes que eu tenho a oportunidade de vir aqui gravar, eu fico muito feliz, tá? Por mais um dia eu conseguir vir aqui fazer um vídeo pra vocês. Então, pessoal, quando a gente tá naquela vibe de fazer uma coisa, né? É uma coisa tão boa. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu cheguei de serviço um pouquinho mais cedo. Falei, eu vou assistir um pouquinho de trabalho dos amigos. Tá o celular aqui rodando, ó. Né? Vou assistir um pouquinho de trabalhinho. E vou fazer um joguinho, terminar meu joguinho de armário, gente. Vocês lembram dos tapetinhos que eu fiz de banheiro? Que eu fiz um vídeo curto aí, pra vocês verem meus tapetinhos? Eu gostei tanto da cor branca com rosê. Na verdade, ele não é nenhuma cor branca, é uma cor crua, né? Aí, gente, eu resolvi fazer... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu resolvi fazer esse joguinho pro meu armário. Ó... quadradinho. Eu não sei se vocês já observou, mas pra quem acompanha, acho que vê que ali no meu armário ele tem três repartições na esquina de cá e três na de lá. Depois eu vou mostrar pra vocês. Aí eu tô com as toalhinhas muito pequenas ali. Eu resolvi fazer essa aqui, ó, pra colocar tipo assim. São seis toalhas e tem que fazer o do meio, né? A gente coloca no meio ali onde tá as taças. Vou fazer uns dois desse e emendar. Até tá com esse negocinho aqui que eu finalizei, ó, que eu ainda não cortei, tá vendo? Então, gente, olha, ponto fechado, espia, simplesinho, ó. Mas eu gostei muito desse tom rosê aqui, pessoal, eu achei tão bacana. Aí eu fiz assim, vai ser seis dessa, né, três de cada lado, da esquina do armário, da quina. E vou fazer dois desse pra emendar. Aqui já tem 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5 pronto. E eu tô fazendo a de número 6, pra depois eu começar a fazer a do meio, né? E daí, pessoal, eu falei assim, vou lá mostrar, né, meu joguinho que eu tô fazendo, né? Ah, sou boba nada! Gente, eu tô adorando fazer isso aqui. Eu aprendi a fazer... ponto alto, crochê, eu só sei fazer o básico, só esses basiquinhos. Aquele chique bonito da internet que as meninas fazem aí, eu não consigo fazer não. Eu acho que é porque falta de paciência mesmo, né? Aí eu não faço, eu só faço assim, os básicos, ponto fechado, que eu acho mais fácil, né? Modelinhos mais fácil. Quando eu era mais nova, uns 20 anos atrás, eu resolvi fazer uns peixes bem exótico. Ficou lindo! Mas eu acho que eu não tenho mais aquela paciência. E também as vistas não ajudam muito, né? Pra colocar, pra fazer, eu coloco o óculos, né? Aí você vai falar assim, Rose, mas por que que você tá fazendo com a linha tão grossa? Eu tô usando aqui, ó, a número 6 da Fial. É uma linha macia. Aquela linha fininha, gente, bem delicada, que as pessoas fazem joguinho de cozinha... Eu não tenho paciência de fazer com ela. Por incrível que pareça, gente, eu não tenho muita paciência. E se eu não tiver com óculos, eu não consigo enxergar nada. Aí eu já prefiro fazer com a grossinha mesmo. Porque aí mesmo que às vezes você nem olha direito assim, ó, mas com a grossa você tem um pouco mais de facilidade de fazer. Rende o serviço. Dura 10 anos, 15 anos. Tanto o tapete quanto as... A linha que você fazer com essas linhas mais grossas vai durar uns 10, 20 anos, gente. Eu tenho tapete de 20 anos ali, o simplesinho que eu comecei a fazer bem no início. E daí eu vou fazer o seguinte. Eu vou terminar todos eles aqui, né? Vou terminar tudo, tá? Ó. Ó o pontinho do biquinho, do acabamento dele em cima, ó. Não sei se vocês gostam de coisa simples. Aí, quando eu terminar de fazer tudo, eu vou mostrar ali pra vocês como que tá a quina do armário. Aí eu vou forrar e aí vocês veem se vocês gostou e vocês falam pra mim depois. Todo dia que eu chego do trabalho, eu pego e faço um pouquinho, de noite.
Fico aqui assistindo os amigos, ó. Tentei comentar o vídeo do amigo aqui. E vou tecendo um pouquinho, né, gente? É uma terapia, isso aqui é muito gostoso. Se você ainda não fez, faz aí, faz o teste. Você vai ver, tem um monte de tutorial na internet ensinando a fazer os pontinhos de início. É muito fácil, ponto alto, tá? Você vai gostar de fazer. A hora que você fazer o primeiro, você não para mais. É uma terapia muito boa. E daqui um pouquinho eu termino aqui o restante e já vou mostrar pra você lá no armário como que ficou, tá bom? Não sai daí não. Ó, igual eu tava mostrando pra vocês que eu tava fazendo meu joguinho de armário, já ficou pronto. Tá vendo aqui? Três toalhinhas, né? O biquinho, eu amei essa cor rosê. Aqui eu fiz dois e emendei pra colocar no meio, tá vendo? Fiz o biquinho pra colocar no meio do armário. E aqui mais três. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui no armário onde que eu vou forrar. É o meu primeiro joguinho de toalha que eu faço, tá? Pra armário. Desse lado aqui, ó, do meu armário, eu tenho essas panelinhas, né? E tem essas três divisórias aqui, ó. Tá vendo? Esse joguinho de toalha que eu tenho aqui, ó, tem mais ou menos um ano e meio que eu tô usando ele. Foi a minha sobrinha que fez, a Jace. É toda delicada, toda fofucha essa toalha. Eu só tenho ela. Então, agora que eu fiz o outro e vou estar trocando pra vocês verem. Vou colocar três desse lado aqui. O maior vou colocar nesse espaço aqui, ó, onde fica as taças, que fica no meio, bem no meiozinho do armário, tá vendo? Aí, esse daqui, ó, é aquele que eu mostrei em um vídeo, que foi a Maria Imaculada que me deu. Olha que lindo. E quem pintou foi a minha sobrinha Jace. Olha a pintura. Bonito, né? Aí, eu vou estar pegando aquele grande que eu fiz e emendei, eu vou colocar ele nessa parte aqui. Ô, Zeus, espera só um pouquinho, filho. Nossa, gente, o Zeus tá aqui. Ó, do outro lado do armário é a mesma coisa. Ó, tem essas três divisórias e eu vou estar forrando também aqui. Então, eu já vou colocar aqui e vou mostrar pra vocês como que ficou. Vamos ver se vocês vão gostar do meu joguinho de toalha. É o meu primeiro, viu, gente? Olha como ficou. Vamos ver se vocês vão gostar, ó. Ela tá com caimento, tá vendo? Mas é assim mesmo que eu quero que ela fique. Quero que fique com esse bico caindo assim, ó. É assim que eu quero. Então, aqui desse lado ficou desse jeitinho aqui. Eu gostei. Ó, desse lado ficou assim, né? Eu gostei. Não sei se vocês gostou. Aqui no meio ficou assim, ó. Aí você vai falar: "Ah, Rosa, mas ficou muito grande do meio." É assim que eu queria, gente. Eu queria ele praticamente tampando todo esse fundo do armário aqui. Aí eu fiz os dois e emendei, fiz o biquinho do lado. Por ser o primeiro, eu gostei, tá? Porque eu nunca fiz joguinho de armário, né? Então, esse ficou desse jeitinho aqui. Aqui desse lado aqui, ó. Aqui desse lado aqui eu coloquei a panela, a vasilhinha de café e a vasilhinha de farinha. Então, ficou do outro lado assim. E se você gostou do meu joguinho de toalhinha, quem sabe fazer bem aí deve estar falando: "Meu Deus do céu, Rose, você tá feliz com esse jogo de toalha?" Eu tô. Eu tô, gente, é o primeiro, eu tô feliz sim. Ai, se você gostou, deixe seu joinha pra mim aí, por favor. Um grande beijo, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau.